Bem-vindo a mais um vídeo. Hoje estamos num lugar chamado Álvaro, né? Viemos visitar uma barragem de novo, porque eu já tinha feito esse vídeo e o vídeo sumiu. Eu filmei vários lugarzinhos, né, para vocês antes. Passamos na cidade de um cantor favorito meu aqui de Portugal, que é Tony Carreira. Passamos na cidade dele, né, na aldeiazinha onde ele nasceu. Filmamos rapidinho e viemos aqui para Álvaro. E eu vou mostrar para vocês aqui como é bonito. Tá vendo aqui a barragem? Aqui tem restaurante. Agora tá fechado ali, né? Que eu acho, não sei se abre. Ainda é dia de semana, né? Não sei se vai abrir. Né? Tem várias mesinhas aqui que a gente pode comer, lanchar. Ali é onde a gente vai ficar, ó, tá vendo? Aquela boia, sei lá o nome daquilo. O dia hoje vai fazer 36 graus, né? Ainda tá um pouco cedo, mas tem bastante jeito. Ó, o Gabriel tá estacionando ali, mas ó, a gente vai ali. Mas aqui é muito bonito, gente. Nossa Senhora, muito bonito mesmo. E eu e vocês vão acompanhar o nosso dia hoje aqui. Ali tem um negócio de barco, aqui embaixo. Nossa, essa barragem é muito bonita. Quando eu vim aqui com o Gabriel, há muitos anos atrás, mesmo. Tava bem diferente, agora tá tudo mudado, né? E vamos ver se a gente tem um cantinho ali embaixo pra ficar, né? Espero que vocês gostem, gente, porque aqui é muito bonito. Muito bonito mesmo. Depois eu vou ver, a gente vai ali na cidadezinha. Na vila, né? A gente vai ali na vila visitar. Saímos um pouquinho da água. Estamos esperando o sol aparecer, né? Mas tá quente. Tá bom. Tá quente. Tá quente, né? O sol ainda tá na nuvem ali, atrás das nuvens. Daqui a pouco a gente vai comer, né? Porque Gabriel já tá com fome. A ver se joga. Daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai comer. E aí eu levo vocês com a gente também. Agora a gente vai almoçar, né? Não é bem almoçar, vamos lanchar, né, amor? Vamos comer alguma coisa. Já é quase uma da tarde, né? Olha, gente, o que eu encontrei aqui em Portugal. A fantaúva, que eu gosto muito. É uma das minhas preferidas, é a fantaúva. Em França não tem, né? Infelizmente. Então, eu já compro as coisas aqui em Portugal. Pra aproveitar. É, né, amor? É. Então, o que você vai fazer pra nós aí comer? Eu vou fazer aqui um franguinho de churrasco. Franguinho com pão. É, isso vai ser fácil de fazer. Ó. Pois já tá pronto? Não, é só abrir. Gente, já almoçamos. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o mapa. Tá vendo? Estamos aqui em Álvaro, né? Ó, a gente tá aqui, ó. Aqui, no restaurante. Olha como ela é grande. Olha. Parece um dragão, um rabo de dragão, né, amor? É. Nossa, gente, olha, eu aconselho, quem vinha para Portugal, venham conhecer aqui o Álvaro, né? Aqui tem restaurante, gente, tem restaurante, tem bastante coisa, né? E aqui, tudo de graça, gente, menos o restaurante, claro, né? A parte do restaurante você tem que pagar para comer, né? Mas é uma diversão em família. Muito boa aqui. Acho que agora, gente, a gente vai visitar a aldeia, né, amor? O que você acha? É. Não é? Eu tava capaz de visitar, mas eu quero sombrar ali. Gente, o Gabriel quer dormir. Vê se pode, vê se aguenta. Ó, gente, é ali em cima, ó. Vou dar um zoom. Tá vendo? E a gente vai visitar lá agora. A gente vai dar uma visitada ali, como eu falei, na aldeiazinha, né? De Álvaro, né, amor? E eu vou mostrar pra vocês. Nossa, tá quente. Agora só resolveu aparecer, mas aparece e desaparece. Mas tá bem quente.
aqui é a igreja. Vou filmar aqui pra vocês. Gente, olha que gracinha aqui. Tem uma fontezinha, olha essa casita aqui. Ai, que linda. Que gracinha. Aqui é o mapa. Onde a gente tá agora. Agora a gente tava lá embaixo, né? Agora a gente tá aqui. É aqui. A gente tá aqui. Subimos um bocadinho. Távamos aqui, né, amor? Embaixo, não? Não. Sim, tava aqui embaixo, né? E aqui, ó, é a praia. Nossa, gente, muito linda. Olha a igreja. Muito linda ela. E a visão daqui, meu Deus, é muito linda. Olha essa outra casinha aqui, olha. Que linda. Olha a visão aqui de cima. Aqui tem dizendo os lugares, olha. A gente, esse rio aqui, acho que fica para ali, ó. Para ali. Aí tem a piscina flutuante, que é ali embaixo. Percurso das capelas, né? Que é aqui que é onde a gente tá. Tem a Capela da Misericórdia, mas tá fechada. E tem, ó, as florestas, tá vendo? Caminho de Santiago, Ponte Romana. O Gabriel quer ir aqui, na Ponte Romana. E aqui é onde a gente tá, olha. Município de Oleiros, aqui. Aqui são os peixes, ó. Que contém nas águas, né? Oliveiras. Aqui tem oliveiras em tudo quanto é lugar. E não sei, aqui é a Aldeia Branca. Aqui, no caso, seria aqui. Mas é longe, são 18 quilômetros. Vou esperar o Gabriel, que ele tá lendo ali, ó. Tá vendo ali as rotas. Vamos ver aqui a Nossa Senhora. Olha, gente. Nossa Senhora. Ai, meu Deus, que linda. Que ela nos proteja de tudo. De tudo que tá acontecendo aqui nesse mundo. Bom, gente, a gente tem uma paradinha aqui, olha, pra mostrar aqui. É a mesma barragem, né, amor? Sim. A mesma barragem, né? Sendo que de outro ângulo, né? Sim, porque a barragem é ela mesma, amor, a barragem dela. E ela vai procurar perto da nossa casa, em Goiás. Uhum. A barragem mesmo, né? Isso aqui é o acúmulo da barragem. Nossa, gente, mas olha como é bonito. Isso aqui é um rio, pronto. Muito bonito. Nossa Senhora, meu coco tá queimando. Tão quente que tá aqui. Meu Deus. Muito bonito aqui. Bom, gente, eu vou finalizar o vídeo aqui nessa imagem linda. Não eu, tá? E nem Gabriel. Cala a boca. Vou finalizar o vídeo aqui, gente. Eu espero de coração que vocês tenham gostado de acompanhar nosso passeio, né? E ver esse lugar lindo, maravilhoso, né? Nossa, perfeito. Se vocês gostaram, gente, deem um gostei aí. Se inscrevam no canal. Um beijo e fiquem todos com Deus. Tchau!